Estamos aqui em pleno inverno 2011. Se é mais preciso, hoje é dia 13 de agosto. Isso aqui é Cataguás. Estamos aqui nesse sound, depois de um tanto tempo parado, voltou a funcionar. Repara não a bagunça. Esse é o nosso motorzinho. Vamos ver a água, vamos. Vejo vocês daqui a pouco.